pra lá não é porque não tem uma alma viva. É pra cabeça. Ah, isso mesmo. Olha isso, gente. Oi, Carol. Oi. Cara da riqueza. Gente, a Carol é minha nova amiga de Istambul. Nos conhecemos no aeroporto de Guarulhos. E agora nós somos amigas. E eu tô registrando esse momento porque eu tô tremendo. É muita coisa se passando na minha cabeça. Na tua, Carol. Nossa senhora, eu não tô nem falar. Meu Deus, agora no último tempo foi cuidado de carrinho. Eu vi aqui, tá tudo lindo. Ó, as plaquinhas, como eu vi no vídeo. Controle de passaporte. Gente, eu posso um controle. Mas tem que ir lá no balcão. Ali só faz um. Não tem erro se seguir as plaquinhas, né, Carol? Olha isso. Gente, é enorme. Muito grande. E lindo por cima. Esse daqui é o novo aeroporto de Istambul.